Bom dia, bem-vindos, dando início a mais um vlog, mas aqui com alguns problemas com a câmara, mas prontos. Já vos mostrei um bocadinho, está a ser que o Sr. José já começou a colocar o chão, é só o Sr. José nesta obra, é impressionante. Já começou a colocar o chão, esta parte aqui da entrada da casa irá ficar pronta, à exceção dali, dos carros, que isto tem que ser por fases. Mas olhem, surpreendentemente está a ficar muito bonito. Um chão diferente, um chão que não estala. Está a ficar mesmo muito bonito. Estou a gostar mesmo muito. Bom dia. Bom dia. Chegou o engenheiro da obra. Depois já vou poder lavar as janelas. Olhem, estou mesmo... É um investimento, mas é um investimento... Gosto. Depois eu levo-vos ali à beira para vocês perceberem o chão que é. Porque fica um chão lisinho, é um cimento, um betão drenante, mas de cimento não tem nada, ou seja, é... Não me sei explicar, depois mais ali à beira eu mostro-vos. Bem, este é o penúltimo vlog, mas aqui no canal. Já são 11:15, vou começar a fazer o almoço, porque da parte da tarde quero dar aquela limpeza antes do Natal. Amanhã ia levar os meninos a ver o Porto à noite, que a minha sobrinha lá me convenceu. Apesar da mãe ser benfiquista, não é? Mas não vou poder fazer porque não posso sair de casa. Este chão aqui à entrada só pode ser pisado domingo e eu não posso sair de casa e deixar a casa aberta. Poder até podia sair por ali, mas teria que deixar a casa aberta e isso não é muito agradável. Bem, convido-vos a acompanhar a mais este vlog, mas vamos tratar da casa hoje, literalmente. Vou colocar a fazer o almoço, vou pôr a fazer o almoço. Não arrumei as compras ontem porque tinha o vídeo para editar. Não tive... Não foi tempo, mas estava cansada à noite. Editei o vídeo, já me deitei, era 1 da manhã, hoje acordei com uma dor de cabeça assim terrível mesmo. Mas prontos, vamos fazendo as coisas com calma e tudo se vai fazendo. Mas hoje quero mesmo dar aquela limpeza. A roupinha praticamente também já está toda tratada, só tenho mais uma agora a secar, que acabou por não secar toda durante a noite. E assim vamos por aqui, neste penúltimo vlog, mas obrigada por esta trajetória aqui connosco. Tentei não encher chouriços aqui, tentei sempre trazer alguma partilha útil, alguma dica, alguma sugestão, alguma receita e um bocadinho também do nosso dia-a-dia. E foi muito bom ter-vos aqui na nossa companhia. O Vlogmas 24, como eu referi ontem no fim do vídeo, será então... partilhado convosco dia 27 de dezembro e assim vamos por aqui. Bem, se é novo por cá, caiu cá de paraquedas, ainda não se juntou à nossa família, convido a fazer, temos vídeos a partir do dia 3 de janeiro às segundas, quartas e sábados às 14 horas, onde a frequência do nosso canal voltará tudo ao normal. Vou-vos deixar aqui um bocadinho com eles, a gravar mais um bocadinho, enquanto isso vou tratar mesmo do almoço. Go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. All I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents. Já tenho o almocinho pronto, estive a carregar o vídeo da parte da manhã, não consegui gravar. Porque andamos completamente extasiados com o exterior, estamos mesmo a gostar muito do resultado final, porque é assim um chão diferente e ao mesmo tempo é uma limpeza e acaba por ser, mas depois quando os senhores forem embora eu vou lá à beira com a câmara e mostro-vos. Já tenho o almocinho pronto, gostava só de vos convidar a conhecer um canal, Andreia Veloso. Andreia é uma menina, à minha beira é uma menina, tem 30 e poucos anos, não é? Eu também sou uma menina, mas... e ela tem um conteúdo muito interessante, ela também nos acompanha aqui, se vocês quiserem visitar, Andreia Veloso, ela terá todo o gosto em vos receber. Agora, está a mesinha posta, vamos mesmo almoçar,
para começarmos a fazer as limpezas, porque eu não posso sair de casa, está fora de questão, nem hoje nem amanhã posso sair de casa. Ou seja, poder sair de casa posso, tipo, se os meninos ficarem aqui. Entretanto, depois eu chego e eles abrem-me ali a porta. Mas se for para sairmos todos, está fora de questão. Não. Mas também hoje não tenho ideias em sair, porque quero estar aqui por casa, quero estar aqui a acompanhar o processo. Mete, filho. Quero estar aqui a acompanhar o processo, quero estar aqui a ver tudo, porque estamos mesmo muito entusiasmados, está a ficar mesmo muito bem. Bem, vamos. Tira-me esse quente de cima da mesa! Vamos. Ai, não está. Vamos então almoçar e depois retornamos com as nossas limpezinhas. Já pedi ao marido para me trazer a minha caixinha de difusores, até porque ontem comprei um cheirinho de spray de maçã canela. E que eu adoro maçã canela nesta altura. E aqueles sprays podem vir velas, podem vir cheias. Olha, é verdade, a mãe ontem a chorar no vídeo e tu a fazer as caretas atrás. Oh. Só quando eu estava a editar é que eu me apercebi das caretas que ela estava a fazer. Acho normal? Não. Não acho nada normal. E põe-te fina, senão amanhã não vais ver o Porto com a tua prima. Não. Oh. Vão ver o Porto, olha, eu acho que até vou mandar a câmera para eles gravarem. Sim, mas... Não, não mandes, não mandes. Eu gravo. Não. Eu peço à prima para gravar. Bem, vamos almoçar. Olhem, este queijinho foi comprado quando fui com a Marina para a véspera de Natal. O que é certo é que ele ganhou o bolor. Então o que é que eu vou fazer? Vou lavá-lo. Ele cabe perfeitamente aqui dentro. Vou secá-lo bem sequinho. Que eu já vi isto a fazer na televisão e deu certo. E vou selá-lo a vácuo, porque é chato. A Marina bem dizia, o teu queijo vai ganhar bolor. Eu disse, não, filha, não vai nada. E afinal ganhou mesmo. Mas eu agora pego numa esponjinha e lavo bem. E depois meto-o ali bem. A ver, olha. Eita, que nojo! Ai, não é nada, que isto lavadinho é só a casca, fica bom igual. Já tenho aqui ao lado um paninho limpo para depois secá-lo. E agora com a minha escovinha que também já limpei, vamos tirar este bolor todo. Susana, não vais estragar o queijo? Não, olha. Sai tudo. Tem é que secar muito bem depois. E depois embalo o abaco. E ele não torna a ganhar isto. Ainda por cima este é daqueles assim bem amanteigados, sabem? Por isso às vezes as pessoas deitam queijo fora porque o queijo tem bolor. Olha, não deitem, olhem. Olhem, estão a ver? Sai tudo. Agora vou secá-lo muito bem. Esta parte é que tem que ser. Vou mandar aqui a câmera. Secá-lo mesmo muito, muito, muito bem. Depois é só pô-lo ali a vácuo e ele não me torna a ganhar bolor. Acreditem que estou muito contente com estes tupperwares. E a sogra ainda há um bocado esteve aqui. Diz ela, mas queres mais selos? Eu quero, sogra. Se tiver, eu quero. Guardo. Que eu quero. E se vocês também puderem fazer a coleção, façam. Porque olhem, se for os 25 selos, isto é até fevereiro. Os 25 selos dá perfeitamente para... Isto não vou porque isto está embalado. Os 25 selos dá perfeitamente para vocês... fazerem a coleção e mais que fazerem. Agora é preciso que ele fez. Vamos lá ver. Estava com medo que não fechasse, mas está perfeito. Rachou um bocadinho o queijo, mas não faz mal, que ele depois é para meter lá para dentro. Está ótimo.
is my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happier here, my winter wonderland. Sabem uma coisa? A minha filha pediu-me para ver um filme com ela. E eu sentei-me ali no sofá e vi. E está tudo bem. Vou fazer o jantar agora. Vou fazer uma sopinha e umas bifanas no pão. Ai, que espinha, que espinha. Faz muito bem. Mas antes de fazer as bifanas e a sopa, tenho as bifanas a descongelar no micro-ondas, vou-vos mostrar aqui a entrada, como é que ela está, para ver se vocês conseguem perceber o tipo de pavimento que nós optamos por colocar cá em casa. É muito prático, muito fácil de manutenção e, acima de tudo, não escorrega, nunca fica molhado, porque ele é drenante. Vou virar as bifanas aqui no micro-ondas e depois vou-vos mostrar então qual o pavimento escolhido cá para casa. Olhem, tenho ali duas tampas, porque o empreiteiro é tão bom, que pinga a água dali. Mas este foi o piso escolhido. Olhem a tampa, que bem que ficou disfarçada. Para já está só até ali. O senhor agora só regressa na terça-feira e fez este correr todo até ali ao portão. Ah, gente, isto é... que se calhar agora à noite vocês não conseguem ver tão bem. Mas isto é mesmo um sonho realizado. Minha casinha própria, térrea. E os miúdos poderão andar aqui de bicicleta, olhem, 5 estrelas mesmo. Aqui depois irá levar um canteiro, mas isso com o tempo, depois nós iremos também partilhar com vocês. Estão a ver, ele é assim meio enrugado, mas dá perfeitamente para nós andarmos descalços em cima dele, que não magoa os pés. Eu não vou editar este vídeo hoje, até porque o António hoje foi uma lufa-lufa mais uma vez e não teve tempo de vos desejar um Feliz Natal como ele gostaria de o fazer. Ele sugeriu que eu fizesse um direto aqui no dia 24, mas eu acho que dia 24 é o dia da família, é o dia para vocês estarem aí na vossa casa, atarefados, e não é dia de vir para o YouTube ver vídeos, assim como eu também não vou vir, com certeza. Mas não vou editar este vídeo hoje, vou deixá-lo prosseguir para amanhã, e amanhã de manhã edito então o vídeo. Ele vai-vos... quero-vos deixar aqui um recadinho, um carinho, um miminho para todas vocês, para terem um Feliz Natal. Bem, mas enquanto isso, vou mesmo fazer o jantar. Susana, limpa esta casa. Na senhora. Olhem, fui à sogra, fui tratar de algumas coisas que precisávamos, deixei aqui os miúdos porque tive de sair aqui pela cozinha e está tudo bem. E ninguém morreu e amanhã é outro dia e cá estamos novamente para fazer o que é necessário. Agora vou mesmo fazer o jantarzinho para dar de comer estas duas crias e amanhã é outro dia e está tudo bem. As bifanas vou fazer assim aqui à espécie de um refogadinho com cebola. Depois deito o piripiri, vou meter uma folhinha de louro, depois vou triturar tudo e então meto as bifanas a cozinhar nesse molhinho. Sabem o que é que eu acho interessante? É que nós queremos andar sempre a limpar o que está limpo, não é, gente? E eu sou um bocado assim. Por isso, há alturas que a gente também tem que se permitir a certas coisas. À cebola juntei louro, um bocadinho de páprica, claro que é opcional,
vou juntar o piripiri, bifaninha que é com piripiri, vou juntar os cominhos, bifaninha que é com cominhos, vou juntar molho inglês, vou juntar isto tudo ao refogado da cebola, alho em pó, um bocadinho de cerveja que é o que eu tenho. Ajeitamos também um bocadinho de água. Eu vou botar um bocadinho deste ketchup, que isto não é nada ketchup, isto é mais molho de tomate que outra coisa, nem sabe a doce nem nada. Só mesmo um bocadinho para dar cor. Falta o sal. Vou meter um bocadinho de água. Eu vou deixar estar aqui este molhinho durante uns 10 minutos a ferver. Depois trituro tudo e meto as bifanas. Go outside, the snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform, and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. All I want is to spend this day with... Olhem, as bifaninhas já estão prontas, a sopinha também. Andei aqui para trás e para a frente, faz isto, faz aquilo. Tinha mais umas roupas para dobrar. Claro que não gravei, senão vocês daqui a nada deitam pelos olhos de ver a dobrar roupa. Mas, pronto. Agora vou partir aqui o pãozinho. Servir aqui as bifaninhas, estas duas pestes, e já vos mostro o resultado final, ficaram muito boas e pronto. Está muito frio, tenho tapetes a lavar agora, minha máquina não tem parado estes dias, é impressionante. Como é que numa casa sempre tanto para fazer? Mas a vida é assim mesmo, não é, gente? E... se a gente depois deixar acumular muito, é que depois é assim. Estamos a entrar no Natal, não é? Se nós vamos deixar acumular, é pior. Porque depois vem para cá os miúdos, a minha sobrinha. E depois, se já está bagunçado, ainda pior fica. Mas pronto. Já está tudo organizadinho. Amanhã é só dar mesmo um jeitinho assim às casas de banho. Por rombinha a trabalhar. Olhem que bom aspecto. Já vos mostro mais à beira. Vim de cá buscar isto, faz favor. Pôr o rombo a trabalhar. Queria ver se passava ali a entrada, porque o pai hoje entrou o calçado dentro de casa. Sujou. Mas agora com o chãozinho ali... ei! Mas agora com o chãozinho ali fora... onde tu quiseres. Menos no meu lugar, filha. Mas o que eu estava a dizer, agora o colchãozinho ali fora vai melhorar muito a praticidade, gente. Já não se patinha, já... não tirei muita sopa, não. Sopinha faz bem à baguilha. Come. Sabem onde é que estas duas andorinhas amanhã... eu já vos disse que vão ver o Porto, não já? Já. Que lindos filhos. Bem, eu já vos mostro as bifaninhas. Up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? India. Um vlog, mas aí para o dia seguinte? Isto é muito bom! Estou a brincar. Dia 23, sábado. Estou agora a tirar aqui o carrinho da garagem. Suzana, mas disseste que não podias sair de casa? Eu posso sair de casa, mas não pela parte da frente. E o pai, como está em casa, eu saí ali pela porta da cozinha. E vou então
com os miúdos, vou então ao Santa Justa, porque o pai ontem à noite ligou-me e disse-me assim: ó, mulher, isto aqui é tudo muito estreitinho, tá, gente? Temos que fazer manobras para tirar os carros. Ó, mulher, tu não vais fazer torta de nós? E eu disse: vou fazer torta de nós. Diz ele: e então podias fazer? E eu disse: sei, mas eu não tenho forma, porque a forma que eu tinha estava toda estragada, deitei fora. Assim como a forma de pudim eu também não arranjei, portanto vou ali ao supermercado Santa Justa. São 9 horinhas, tomei o meu banhinho, levantei-me, já estava cheia de estar na cama. Há dias que sabem bem estar assim mais na cama, sabem, gente? Mas há outros que fico saturada de estar na cama e querer levantar-me. E andamento. Portanto, olhem, vou sozinha tomar o pequeno almoço. Apetece-me tomar uma manhinha de leite e um bocadinho de regueifa com manteiga. Aproveito e trago pãozinho para casa. E depois voa. Estava ali o carro da escola de condução, a menina ia fazer as neiras, sabem, gente? Porque a pessoa pela direita, que era o meu caso, tinha prioridade, mas mesmo assim eu parei para não assustá-la. E depois vou lá no Estado ao Santa Justa, então, esse arranjo a tal forma, porque lá as formas são muito baratinhas, sabem, gente? Mas também é a única coisa que eu preciso. É só mesmo isso. Bem, o pai depois, quando acordar, hoje vou fazer, mas não vos vou mostrar, porque pronto, já chega de vídeos, vocês já estão cheios de mim até à ponta dos cabelos. Ok, já levaram 23 dias seguidos com a Susana, já é muita coisa. Eu estou-me a rir logo de manhã. Bem, vou deixar aqui em baixo, na descrição do vídeo, todas as receitas que eu possa ter aqui no canal Natalinas, tais como bolo rei, torta de noz, tarte de amêndoa, tudo que seja receitas, ande lá, senhor, tudo que seja receitas natalinas, sonhos de cenoura, tudo, eu vou deixar aqui em baixo na descrição do vídeo, todas as receitas existentes aqui no canal. Torta de noz, pão de ló de ovar, tudo, vai ficar aqui tudo em baixo, para vocês poderem fazer amanhã na vossa casinha, caso vocês queiram. Portanto, se há dúvidas com alguma receita, é só recorrer aqui à caixinha de descrição do vídeo, onde terão todas as receitas natalinas que eu já fiz aqui no canal. Bem, agora vou mesmo tomar o meu pequeno almoço, depois quando chegar a casa mostro-vos a forminha que eu comprei no supermercado Santa Justa. Houve uma seguidora, a Susana Cerqueira, ela mora ali perto do supermercado Santa Justa. Eu ainda não lhe respondi, mas vou-lhe responder agora. Susaninha, eu sei que não podes sair de casa, se precisares de alguma coisa diz. Oh, minha querida, vocês são... Ora bem, eu ia tomar o pequeno almoço, mas eu não vou conseguir porque isto está tudo cheio de carros. Ando aqui na dúvida. A forma tem aqui uma boa, é que vou levar. Agora aqui é que estou um bocado na dúvida. E esta, que também é compridinha, que fazia o bolo inteiro e depois cortava a meio. Ou assim mais quadradinha. Não sei. Estou muito na dúvida. Encontrei o caixote do lixo perfeito. Ai, gente, ela é tão girinho, tão pequenino, tão jeitozinho. Vai dar mesmo para aquilo que eu procurava. Depois lá em casa mostro-vos. E super baratinho, 14 euros. Hã? Com calma, tudo se encontra. Estava aqui a ver, a continuar aqui a refletir nas formas, mas já está mais que escolhida. Um bocadinho as pencas do sogro. Eu depois lá ajeito as sogro. Um caraças, que grande tronco. Para um pouquinho, tchau. É? Mas estas assim com buraquinhos dá para aproveitar, não dá, sogro? Com caraças. É da folha de Elizabeth. Espera, estive. Não tira essas, essas dá para comer, não? Ah,
senão fica só os trocinhos. Olha esta tão também, que esta está feia. Esta dava, caralho. Agora vais assim para... É isso. Eu lavo-as bem lavadinhas, meto-as já lá dentro do bidão. Vamos esquecer de... Esquecer de tirar as tiras. Isto está limpo. É da boca que vos comer. Pois é. Pronto, lavando. Mas elas já podem ficar arranjadinhas em água, não já? Ou não, ou assim. E arranjo-as amanhã. E eu punhas... Punha assim em água? Não, à sombra. Bom dia! Bom dia! Quer desejar bom Natal às pessoas? Ah, bom dia! Quero desejar um bom Natal. Talvez não vejam o ano novo, mas olha... Faz mal, nós não vamos passar o Natal juntos, professor. Mais uma penca. E levamos mais uma penca. Mas está tudo bem, exatamente. Um ano feliz para toda a gente. Obrigada, senhor. Para todo mundo. Paz. Amor e carinho, exatamente. Paz é que é preciso. Bem por acréscimo, exatamente. E um bom Natal para vocês também. E a grande saúde. Bem, nós ficamos e também assim. Este ano, com a morte do meu irmão, também não tenho assim grande... Mas eu ainda no vídeo anterior disse, o seu irmão partiu, mas os seus netos precisam de si. Eu ouvi. Que rica penca. Pronto. Tá, Feliz Natal para vocês. Ora, comprinhas de Santa Justa, muito básicas, minha gente, aquilo que eu tinha dito. Trouxe só estes guardanapinhos para colocar debaixo. Trouxe então a forminha para fazer a torta de noz. E trouxe esta assadeira de barro que estava super acessível, até porque temos muito borrego para assar e muita batata e tem que me caber tudo. O balde do lixo, bem pequenino, não ocupa muito espaço e bem clean e bem parecido à minha cozinha, digam lá que não é. Um chuchuzinho de primeira. Achei que é muito giro. Tem tons de vermelho. É assim bem divertido. Achei muito bonito. Bem, reunidos aqui em família, vimos só desejar um Feliz Natal a todos. Obrigada por terem acompanhado mais uma vez esta trajetória. A mensagem que eu deixei no último vídeo, não vou estar aqui a falá-la novamente, mas espero muito que tenham um santo e Feliz Natal. Que sejam felizes, que se lembrem que o Natal é todos os dias, mas só se celebra uma vez ao ano. Que cara feia! Não estou com cara feia! E que o espírito e o amor de Natal possa prevalecer nas vossas vidas o ano todo, isso sim. Queres dizer alguma coisa? Quero. Como sempre. Luís vai-me deixar falar? Anda lá, desenvolve. Então está bem. Queria desejar a todos vocês um feliz e um santo Natal. Como disse a Susana, e muito bem, o Natal é todos os dias, ou pelo menos assim o deveria de ser, e temos que recordar esses valores durante a nossa vida toda, porque só temos esta vida para viver. Por isso, termino com um feliz e um santo Natal, e sejam muito felizes. Vai me falar pouco. Mas eu tenho um discurso maior, deixa-me ficar a cabo. Queres dizer mais alguma coisa, Catarina? E eu? Sim, deseja Feliz Natal às meninas que gostam tanto de ti. Feliz Natal. E tu, filhinha? Feliz Natal. Olhem, obrigada por nos terem acompanhado nestes 23 dias seguidinhos. Regressamos dia 27 de dezembro, como eu referi no último vídeo. Anda cá! Olha ela a pedir para vir também. Não podia faltar a nossa mascote. Encontrei a Susana Cerqueira agora no Nem de Propósito, no Santa Justa. Um beijinho, Susana. Manda um beijinho especial aqui para a nossa patuda. Que se vai portar muito bem. Dia 27, partilho então com vocês a nossa véspera de Natal. Sejam felizes, minha gente. Aproveitem o dia, aproveitem o momento. Nós aqui em casa vamos continuar a bater com a cabeça uns nos outros. Mas é assim que somos felizes à nossa maneira. E a mandar vir e a ralhar. Porque é Natal, mas toda a gente se porta mal e pronto, não e é siga. Natal, nem ia levar mal. Ou não. É isso. Obrigada por estes 23 dias na nossa companhia. Que três. Meninos, meninas, senhores, senhoras, que estiveram aqui diariamente de pedra e cala a acompanharem-nos. Foi muito bom. Passou assim num lápis. Foi muito desafiante para mim, foi.
tentar criar um conteúdo diferente todos os dias, tentar partilhar alguma coisa nova com vocês todos os dias, mas foi muito bom, muito gratificante mesmo. Obrigada pelo vosso carinho, um beijinho muito grande aos meus pais, um beijinho muito grande aos meus sogros, um beijinho muito grande a toda a minha família, mesmo estando dispersa, um beijinho a todos, sem exceção. E sejam felizes e tenham um feliz e santo Natal na companhia daqueles que mais amam. E já agora, queria dizer que a família está a ficar maior, a nossa família, não a família Lopes, mas a família do canal, está cada vez maior e convido a quem entrou de novo e ainda não percebeu muito bem da nossa vida real, convido a ver os vídeos anteriores, porque a nossa vida tem uma história e essa história está em continuação. E então convido a ver esses mesmos vídeos anteriores, porque é, agora, vão perceber na nossa realmente, podem... realmente o que é que realmente se passou para trás, porque isto é mesmo assim, é a vida real. Mas é mesmo. Um beijinho muito grande, cuidem-se e bom Natal! Bom Natal! Feliz Natal! Sejam felizes! Sejam felizes! Dia 27 regressamos novamente e um feliz e santo Natal. E muitas ferramentas!